Item 4, processo 48.500, 4563, 2014, 76. Proposta de abertura de urgência pública com vistas a colher subsídios e informações para alteração das regras de comercialização de energia elétrica aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação para composição da versão 2015.1.0. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. Teria uma apresentação da SEM. O pessoal não chegou aí na fase de logo depois da leitura do relatório. E vamos lá, né? Por meio das resoluções normativas número 428 e 456 e 511, foram aprovados 23 módulos que compõem as regras aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação, o NSCL. Ainda as resoluções 578, 601 e 619 promoveram recentes alterações nas regras. Em 11 de 4 de 2014, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica encaminhou a correspondência CT 0911 de 2014, por intermédio da qual informa que vem aplicando a atualização do CV estrutural para impedimentos de cavaco de madeira via o mecanismo auxiliar de cálculo, o MAC, dado que essa atualização não consta da regra vigente. Em 6 de 8 de 2014, a CCE encaminhou ainda a carta 1968, contendo novas propostas de regras na versão 2015.1.0, que contempla determinações regulatórias e aprimoramentos a vigir a partir de 2015, na forma dos seguintes módulos: a medição contábil, a garantia física, contratos, comprometimento de usinas, desmembramento de módulo antigo, módulo de ressarcimento, consolidação dos resultados, liquidação, penalidades de energia, penalidades de potência, cálculo do desconto aplicado a TUSD e TUST, reajuste de parâmetros da receita do contrato de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado, CCAR, desmembramento do módulo de receita de venda, receita de venda do CCAR, que seria renomeado, contratação de energia de reserva e votos e contribuição associativa. Em 29 de 9 de 2014, o processo foi a mim distribuído ao relatório. Apresentação técnica, ok? Feita então pela SEM. Boa tarde. Trata-se de abertura de audiência pública referente às regras com vigência a partir de janeiro de 2015. Então, são 14 assuntos específicos, 8 motivados aí pelo atendimento, necessidade de atendimento de dispositivos legais, normativos ou contratuais dos CCARs, e também pela identificação aí pelo trabalho de monitoramento, da possibilidade de alguns aprimoramentos nas regras. Conforme relatado, são 13 módulos submetidos à audiência. Então, são 6 módulos aí dos chamados cadernos vermelhos, compõem aí o núcleo do processo de contabilização, medição contábil, garantia física, contratos, comprometimento de usinas, consolidação de resultado e liquidação. 7 módulos dos cadernos azuis, são as regras mais periféricas, mas também com bastante relevância. Então, dentre aqueles que a gente classificou como determinações regulatórias, basicamente são implementações algébricas de decisões já tomadas pela agência. O primeiro item aqui trata da alteração da base da valoração da multa pelo descumprimento de obrigações de medição anemométrica, aprovados aí pelo despacho 2178 de 2014. Alterou a base da receita de 1% da receita de venda anual para mensal. O item 2 é previsão nas regras também do cálculo do CVU estrutural para demais fontes. Foi contratado aí no 16º e 18º leilão de energia nova, cavaco de madeira, então está sendo incluído aí nas regras, dado que a CCE tem feito atualmente o cálculo por fora. Alteração e inclusão também do tratamento de potência associada dos CCAs dos leilões especificados aí. O terceiro leilão de fonte estruturante é o de Belo Monte. Esses contratos falam que a potência associada do CCAR é a potência de referência da usina, então, na prática, essas usinas elas não estejam em penalidade de potência, mas a gente tem que apurar o recurso do comprador, no caso.
Também está previsto a inclusão da regra de obrigação do atendimento a 100% do mercado de potência da distribuidora dos consumidores, previsão no decreto 563. É de conhecimento que existe uma tratativa da diretoria junto ao Ministério para avaliar a regra de forma geral, mas de qualquer forma a gente está incluindo essa implementação. A proposta é de início de apuração para janeiro, com aplicação a partir de novembro. Então, um prazo aí de 9 meses de adaptação para os agentes. Mais um assunto é a previsão também nas regras do tratamento dos CCARs para as usinas na condição de apta. Atualmente já existe a previsão para os CCAR por disponibilidade, então a gente está incluindo para os quantidade. Atualmente não tem nenhuma usina por quantidade, usina hidrelétrica nessa condição, né? O outro ponto é atendimento de despachos da SRG, 494/2012, 1919/2013 e o 3551/2013, que autorizaram o ONS a aplicar um CVU distinto daquele estabelecido no CCR para fins de apuração do encargo de restrição elétrica, na condição de constraindom. Item 7, inclusão da previsão do quinto LER, do CER desse leilão, com início de suprimento para setembro. A diferença desse leilão para os anteriores são duas, basicamente, extinção do dispositivo de reconciliação contratual e alteração do valor do ressarcimento quadrienal, valorado então pelo preço de venda, majorado em 6%. E o último ponto dentro dessas determinações já estabelecidas é a destinação dos excedentes de recursos da CONE, aprovado pela Resolução 606 e 613, que alteraram a 337. Então, todos esses assuntos são assuntos já deliberados nessa diretoria, trata-se apenas de previsão algébrica nas regras. Esses assuntos não foram objeto de avaliação de impacto regulatório, por entendermos que já a discussão conceitual já foi realizada, né? Trata-se apenas da implementação das equações. Não está passando. Com relação aos aperfeiçoamentos, os dois primeiros itens, eles tratam mais um aperfeiçoamento mais de apresentação dos documentos. Então, no item 1, existem regras idênticas que foram consolidadas, nesse caso do leilão de reserva, fonte biomassa PCH, evitar repetição no caderno. No item 2, foi reorganizado dois módulos, o módulo de ressarcimento e reajuste da receita de venda. Inclusive, foi alterado o nome dos módulos para deixar mais claro do que está tratando dentro de cada caderno. Então, o ressarcimento, parte do ressarcimento foi desmembrado, ele virou o comprometimento de usinas, que faz parte aí do núcleo também do processo de contábil do MCP. Parte de regras dentro do ressarcimento também foi para dentro do receita de venda de CCAR, que trata especificamente dos ressarcimentos que estão previstos em cada contrato. O reajuste da receita de venda também foi desmembrado e aí foi dividido, parte dessas equações foram para o reajuste de parâmetro de receita de CCAR e partes permaneceram dentro do cálculo do faturamento mesmo. O item 3 é uma alteração do cálculo da energia comercializada na apuração dos votos proporcionais. Atualmente existe uma distorção identificada aí pela CCE, dependendo da modelagem do agente. Então, está sendo proposto o cálculo consolidado por CNPJ, atualmente é feito por perfil. Então, considera o maior valor dentre todos os recursos e requisitos de todos os perfis. O item 4 trata da inclusão das usinas hidráulicas no cálculo de perda de desconto decorrente de ultrapassagem de potência injetada. A Procuradoria
se opinou com relação ao caso concreto que foi manifestado aqui na agência. Então, está havendo um aprimoramento no entendimento com relação ao que é praticado hoje. Entendemos que a PCH, quando do recebimento do selo, ele não fazia, não seria necessário participar dessa avaliação de ultrapassagem. Então, passa-se a incluir as PCHs nesse cálculo e, a partir dessas informações, a CCE vai encaminhar os agentes que estão ultrapassando os valores de 30 mega. Outro ponto é a inclusão da possibilidade dos faturamentos dos contratos de energia e reserva quando ocorre a ampliação da usina. Aqui, no caso, essa regra já foi implementada para o caso das Faízas, que foram aprovadas aí pelas portarias do Ministério 70, 71 e 80. Foi estabelecido lá que, no cálculo da receita variável anual acima da faixa de tolerância, o gerador fazia jus ao menor valor entre 70% do preço de venda ou PLD médio. E, da mesma forma, na receita variável quadrianal, menor valor entre preço de venda e PLD médio. Aqui é só uma flexibilização, porque também já tem decisão da ANEEL nesse sentido, é o caso da eólica Icaraí. Então, é uma previsão para deixar a regra mais flexível quando houver decisões da ANEEL. E, por fim, com relação aos aperfeiçoamentos, a exclusão do limite mínimo de sazonalização da garantia física, utilizada para fins de lastro. É um assunto que já foi discutido lá na audiência pública 105 de 2012, que aprovou as regras de janeiro 13. Na época foi necessário incluir esse limite mínimo em razão da transição lá do Sinercom para o novo ECL. E é um tema sensível e, em razão disso, a gente tem a expectativa de fechar essa audiência até o final do mês de novembro, em razão justamente da sazonalização da garantia física. Ele possui impacto em diversos módulos aí listados. E é isso. Obrigado, Procuradoria. Trata-se aqui de abertura de audiência pública para alteração das regras de comercialização. A matéria tem fundamento no artigo 3º, 14 da Lei 9.427, precedido de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da mesma Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta que vai ser submetida à audiência pública e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. As regras de mercado constituem o conjunto de comandos operacionais e comerciais e suas formulações algébricas, que possibilitam a contabilização e liquidação de energia elétrica comercializada no âmbito da CCE. As formulações algébricas, uma vez implementadas no NSCL, viabilizam o processo de contabilização e liquidação financeira das operações de compra e venda de energia elétrica realizadas na Câmara. Também fazem parte das regras, os fundamentos que descrevem e explicam tais formulações algébricas. As alterações pretendidas, então, como apresentado pela Superintendência de Estudos de Mercado, podem ser classificadas quanto à natureza e objetivo, como sendo determinações regulatórias ou de aperfeiçoamento, respectivamente, como se mostra a seguir. Então, aqui, basicamente, a mesma lista que foi apresentada na apresentação técnica. A gente tem algumas alterações que decorrem de comandos regulamentares, de resoluções de despachos e de decisões da ANEEL, e tem um outro conjunto que seriam de aprimoramentos, considerando o processo normal de aprendizado da aplicação das normas. O detalhamento das alterações propostas pela CCE e a avaliação da SEM constam então da nota técnica número 103, de 9 de outubro de 2014, e não serão repetidas aqui, mas estão disponíveis, vão estar disponíveis no momento da audiência pública, juntamente com a minuta de resolução. Nada obstante, trago à colação um resumo de algumas importantes alterações propostas. Observe-se, por exemplo, a questão dos contratos cuja potência associada é a potência de referência da usina, e, portanto, que não possuem um valor de potência associada pré-determinado. Nesses casos, tornam-se necessários os cálculos tanto da potência de referência quanto da potência associada antes da realização da modulação dos contratos.
Assim, o valor de potência associada nesses contratos pode assumir valores horários distintos, a depender da potência de referência da usina, enquanto para os demais contratos se tem um dado de entrada que é um valor mensal fixo, conforme disposição contratual, a ser distribuído nas horas de um determinado mês. Poderá haver situações na qual a quantidade de energia modulada, considerando a limitação à potência associada, não será suficiente para atender a quantidade mensal contratada. Nesses casos, a CCE propõe que a modulação seja realizada de forma uniforme ao longo do mês, ou seja, uma modulação flat. Cita-se ainda a proposta de metodologia para apuração da insuficiência de lastro de potência de agentes de consumo. Pela alteração proposta, esses estariam impedidos de participar de negociações bilaterais para a compra de potência dos agentes vendedores superavitários, pois não podem atuar na ponta vendedora. Ressalta-se ainda a questão da extinção da obrigatoriedade do limite mínimo para a sazonalização da garantia física para as usinas comprometidas com CCARs por disponibilidade, CER e CERs e CCARs por quantidade, cujas usinas sejam enquadradas como incentivada especial ou convencional especial. A CCE já havia demonstrado que o limite mínimo de sazonalização na garantia física sempre existiu, desde que a aprovação das regras referentes à operacionalização do CCAR por disponibilidade por meio dos condomínios virtuais. Assim, para que fosse possível extinguir tal restrição, que se configura no entendimento da SEM como um aprimoramento regulatório, seria necessário um estudo mais aprofundado dos impactos dessa alteração, o que foi feito pela CCE para as regras na versão que se encaminha para a audiência pública em análise. Por fim, a CCE propõe que a apuração de energia comercializada considere o maior valor apurado entre a soma dos recursos de todos os perfis do agente e a soma dos requisitos de todos os perfis do agente. A SEM julga pertinente a alteração que resultará em um valor único de energia comercializada, independente da forma que os perfis foram modelados na Câmara. Esse detalhe aqui é porque a quantidade de energia comercializada é o parâmetro utilizado nas votações de regime da Câmara. Então, a participação de cada agente, o direito a voto, depende da sua participação no mercado. E essa proposta, então, visa não haver distorções nesse processo. Nesse sentido, a CCE enviou proposta de alterações dos cadernos de regras no cálculo de desconto aplicado a TUSD e TUST, para prever que os empreendimentos hidráulicos sejam sujeitos à perda de desconto em caso de ultrapassagem da potência injetada no sistema de transmissão e distribuição, assim como ocorre atualmente para as fontes solar, eólica, biomassa e cogeração qualificada. A gente tem por hábito realizar uma conversa prévia entre a diretoria para identificar alguns pontos de dúvidas. Nesse aspecto, ficou em dúvida se a perda do desconto seria apenas para a energia que excedesse os 30 mega injetados ou se seria para tudo. A forma como vai para a audiência pública é a mesma que se aplica às demais fontes, que é a perda do desconto total. Então, vai haver um prazo para essa discussão, mas aqui o que se pretende é aplicar a mesma regra que se usa para as outras fontes, no caso de, claro, esclarecimentos da SEM. Acho que é um problema de entendimento aí, porque o desconto que um agente transmite na venda é a garantia física dele, não é o que ele gera ou não gera. Então, se ele gerou acima de um determinado valor, não significa que ele vai transmitir esse desconto. O desconto é um selo na garantia física. A lei, quando foi feita, eu acho que na época não se pensava nisso, imaginou-se que é desconto com a energia gerada, mas não é gerada. Ele tem um desconto, o agente, pela potência injetada, né, porque é o gerador, e o que ele transmite para a comercialização é o que ele pode vender. O que ele pode vender é a garantia física. Então, não tem gerei mais, gerei menos. Independe, o desconto é o mesmo. Não, mas a gente está falando do desconto da TUSD. Para ele ser elegível, ele tem que ter uma contribuição de potência pequena. Não me pergunte direito por que dos 30, mas é uma decisão legal estabelecida em lei. Isso, está em lei. Então, foi feita essa decisão discricionária dos 30 mega, e aí você tem direito a um desconto. Isso não vai ser repassado no preço, porque isso já está pactuado. Agora, o agente vai ter que pagar naquele mês sem o desconto. Aí a regra também não é imediata, né? A gente faz uma apuração, dúvida que surgiu para a gente é se ele ejetar 30, mais do que 30 megas durante 15 minutos, talvez, porque teve uma vazão muito maior e não conseguiu frear as máquinas, isso não seria suficiente.
Mas o ponto é o seguinte: alguém que está com selo de PCH sistematicamente injeta na rede mais do que 30. Então ele não é uma PCH. Então o caminho correto seria desqualificá-lo como PCH e retirar o desconto. Isso era assim como era feito. Só que para outras fontes não é. Então o que se faz é uma inversão da lógica. Você perde o desconto enquanto a gente instrui o processo para não mais qualificá-lo como PCH. Pelo menos foi isso que eu tinha entendido. Na verdade, é o que se pretende fazer, é o que é para as outras fontes. Se ele superar a energia, a potência lá, que é a integralização da energia, né, mais de 3 vezes no mês, ele perde o desconto naquele mês. Desconto integral. E se fizer isso de novo, ele perde o desconto por 1 ano. Isso. Só que no caso da PCH, se acontecer isso, porque é fisicamente impossível uma PCH injetar mais do que 30, se ela não tem mais de 30 instalado. Então ela não seria uma PCH. Então aí a proposta é que vá para uma instrução num processo para ver se retira ou não esse selo de PCHE. Porque não, ela exatamente não isso. Então a informação correta que tem que ser passada é: se durante o mês ela tiver 3 vezes a ultrapassagem, ela perde o desconto no mês. Uhum. Integral. Integral. Não é só sobre o que ela injetou a mais. Não. Se ela repetir isso, ela perde no ano. Isso. Integral. Isso. E isso é a mesma regra aplicada para as outras fontes. Para a eólica, com a diferença das outras fontes, no caso da PCH, não é possível haver uma potência instalada maior. Porque esse também é um requisito legal para que ela seja considerada PCH. Uhum. Então, ela seria instruída um processo para que ela seja caracterizada como um HE. Exatamente. Com potência maior do que 30. Uhum. Isso mesmo. Ok, então vamos para o próximo item. Da análise de impacto regulatório, então, como foi dito, como premissa para avaliação da necessidade de análise de impacto regulatório, para os temas apontados nesse voto, considerou-se que aqueles relativos às determinações regulatórias não teriam necessidade de elaboração de AIR, no âmbito do processo de aprovação das regras, por se tratar de simples operacionalização dos conceitos regulatórios dessas determinações que já haveriam sido, então, deliberadas em outros processos. Em relação aos itens remanescentes, aqueles que apresentam maior rebatimento, que merece elaboração da IR, conforme parágrafo único do artigo 5º da norma de organização da ANEEL número 40, é o item 3.2.4, que é a inclusão das usinas hidráulicas no tratamento da perda de desconto decorrente da ultrapassagem de potência injetada. Exatamente o item que suscitou a maior curiosidade da diretoria na reunião prévia e agora que nós detalhamos aqui para os ouvintes da nossa reunião. Se trata, então, de alterações pontuais, não é uma grande revisão de regras. A audiência pública pretende, basicamente, incorporar determinações já definidas pela ANEEL e fazer um aprimoramento de redação, tornar o texto mais acessível. O ponto central, talvez, de mudança de entendimento, a regra mais sensível, é exatamente o tratamento da TUSD, do desconto da TUSD, no caso de PCH. Pelo exposto e considerando o que consta do processo número 48.500, voto pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental pelo prazo de 30 dias, de 15/10/2014 até 13/11/2014, para colher contribuições dos agentes e da sociedade em geral, visando subsidiar a elaboração de ato regulamentar a ser expedido pela ANEEL para aprovação dos seguintes módulos das regras. Aí é que a medição contábil, a garantia física, os contratos, comprometimento de usinas, consolidação de resultados, liquidação, penalidade de energia, penalidade de potência, cálculo do desconto aplicado a TUSD e TUST, reajuste de parâmetros de receita do CCAR, receita de venda do CCAR, contratação de energia de reserva e votos e contribuição associativa. Em relação à penalidade por potência, a gente tem um comando do decreto 563 que estabelece a exigência a partir do ano que vem. Portanto, a gente toma a iniciativa para incluir isso nas regras. Existe um problema que a gente dificilmente vai conseguir implementar isso, porque não foi realizado os leilões de compra de potência e ainda não tem definido as garantias de potência. De toda forma, se começa a discussão das regras de penalidade, quem sabe não vem alguma luz para a gente também em relação aos outros problemas durante essa audiência pública. Então, é dispositivo.
Em discussão. Eu queria fazer uma colocação a respeito, principalmente desse cálculo de desconto da TUS e da TUR, é que tem um outro processo em que está sob a relatoria do diretor André, que trata sobre essa questão de ultrapassagem dos 30 megawatts. E lá, né, na verdade, se a gente observar, em alguns casos, pode acontecer de sobregeração, sim. E a questão é o seguinte, da mesma forma que vai ser tratado aqui para 3 vezes durante o mês, não necessariamente vai abrir um processo de penalidade retirando. Entendeu? Então, porque hoje, como está hoje no regramento? Para PCH, ela uma vez é o suficiente para ela poderá perder o desconto da TUS. Nesse regramento que está com o André, a ideia é mais ou menos ser dessa forma, mais ou menos em 3 vezes durante o mês, lógico. Isso não pode ser por um período longo. Lógico, pequenos. Não é uma PCH de 30, está gerando 40, não é isso. É 30,08, 30,01. Quer dizer, isso dá uma sobregeração, até porque os geradores, eles não travam, embora que eles tenham trava elétrica, você não consegue, às vezes, travar quando tem excesso de água. Tá vendo? É bem isso. Tá? Eu acho que, não sei se vocês estão observando, que tem uma outra resolução que trata especificamente disso também. A resolução que tem isso aí, a revisão da resolução dos consumidores, foi uma audiência pública e finalizamos, ainda não mandamos a nota técnica para o doutor André, e lá é que tem a previsão dessa perda de desconto por todas as fontes. Hoje em dia o que acontece é que a PCH ela não perde o desconto. Considerava-se que naquela época que, como é um selo, PCH ela teria que primeiro perder a condição de PCH. Então o que agora a gente está propondo é inverter. Sim, ela fica igual a qualquer outra fonte, perde o desconto, e aí instrui-se o processo se ela perde ou não a condição de PCH. Só para lembrar, normalmente isso acontece biomassa. Biomassa que tem uma carga junto, e às vezes se essa carga deixa de consumir, ela tem uma potência instalada maior, porque ela tem um consumo interno, aí ela injeta mais do que 30. PCH, dificilmente isso deveria acontecer, a menos que ela também tivesse uma carga associada. Porque o próprio conceito de PCH é que não pode instalar mais do que 30 de potência. Então, se ela está gerando mais do que 30, é porque ela tem mais do que 30 instalado. Mas a gente está falando aqui de geração... Nós estamos falando de geração residual. Isso não é a regra. Estamos falando da exceção da sessão. Uhum. A medição é feita a cada 15 minutos, não é isso? Isso. Então, nós estamos falando em alguns intervalos de 15 minutos que possa vir um ou outro megawatt a mais. Então a gente tem que trabalhar melhor esse bom senso, né? E não sumariamente como tirar o incentivo da usina. Por isso que é 3 vezes no mesmo mês. Tá? Ela não pode ser. Tá? Não, de toda forma, eu entendo que exista outra audiência pública, outro processo, e os dois tenham que se espelhar. As regras têm que espelhar o que está no regulamento. Então, o regulamento é mais forte do que a regra. O regulamento mudando, a regra se adequa. O ponto aqui é a questão da isonomia. Todas as fontes estarem sujeitas às mesmas regras. Às vezes, essa regra é rigorosa demais para todos. Pode ser que seja não 3, mas 4. Não 2 meses, já perde um ano. Mas é importante aqui, no caso, a introdução do conceito de isonomia. A PCH estava num tratamento diferenciado, que se por um lado era muito agressivo, porque bastava um único evento, pelo outro, o efeito dele era retardado, que precisava ser desqualificado como PCH para poder gerar. Então, o que, é que se pretende é que gere algum efeito sobre o desconto, sem necessariamente ele perder a condição ad aeternum de PCH. Né? Pode ser pontualmente para aquele mês. Ok. Bom, a gente está abrindo audiência pública, é até bom essa discussão aqui, para que chame a atenção dos agentes, chame a atenção das duas associações, a Abra PCH e a Abragel, para que contribuam no processo de audiência pública, para quando no desfecho a gente possa promover uma discussão já melhor balizada de argumentos. Em votação, eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria, cujo dispositivo já foi lido pelo relator. Próximo item.